De longe era possível ver a fumaça preta e as chamas que tomavam conta do bairro João Paulo. Quem viu logo cedo se assustou e ajudou como pôde. Começou lá no início da rua Jambu, a lateral toda da Jambu queimou. Começou lá, não sabemos quem foi, como foi, sabemos que iniciou. Segundo informações já passadas pela população, o incêndio iniciou por volta de 1 hora da tarde, em uma lixeira viciada, e acabou se alastrando para áreas residenciais. Esse é o terceiro incêndio em menos de 24 horas em áreas de mata aqui na capital. O primeiro caso aconteceu logo nas primeiras horas do dia, na Avenida das Torres, na zona centro-sul de Manaus. O incêndio foi contido pelo Corpo de Bombeiros. O segundo ocorreu também no João Paulo e os bombeiros precisaram utilizar 20 mililitros de água para apagar o incêndio, que quase chegou a atingir áreas residenciais. Ainda no João Paulo, dessa vez, o fogo atingiu as áreas residenciais e policiais militares precisaram cercar a área para conter o avanço da população para perto do incêndio, que tentava se aproximar a todo custo para ver de mais perto as chamas. Os policiais militares alertavam a todo momento para a população se afastar. Isso porque as chamas quase chegavam à fiação elétrica. Segundo os moradores, as lixeiras viciadas são comuns no bairro e por diversas vezes já denunciaram até mesmo o local onde o incêndio tomou conta. A gente conversou com o pessoal daqui da ponta, que isso aqui da ponta foi uma invasão. E falamos, né, para se retirar, porque nós estávamos preocupados por conta da quantidade de pneus que tem aí embaixo. E nós estávamos já vendo essa possibilidade desse fogo ir mais além, porque por conta desses pneus que tem lá embaixo. No local também funciona uma borracharia com materiais plásticos, que segundo o Corpo de Bombeiros, ajudaram na propagação e rapidez na proliferação do fogo. 5 viaturas do Corpo de Bombeiros foram acionadas para conter as chamas, que já chegavam próximo às outras casas na região. Foram utilizados mais de 25 mil litros de água e espuma para apagar as chamas. Segundo dados do INPE, divulgados neste final de semana, foram registrados 1.043 casos de queimadas no estado, isso entre quarta e este sábado. Com isso, são 7.286 focos de calor somente no mês de setembro, que já é considerado o pior dos últimos 24 anos. O consolidado do ano também assusta. São 17.198 incêndios somente em 2022, o pior cenário desde 1998, quando o INPE começou a fazer o monitoramento de queimadas. A evolução do fogo nos últimos 4 dias é alarmante. Somente no dia 21 de setembro, que foi inclusive considerado o Dia da Árvore, o Amazonas teve mais de 500 queimadas. No bairro João Paulo, nossa equipe caminhou até outra lixeira viciada, que fica ao lado do local do incêndio, e o que encontramos foram resíduos de lixo que poderiam ser facilmente reciclados. Para quem mora na área, a preocupação de um novo incêndio é iminente. E quem paga no final são os moradores e a paisagem, que vai ficando cada vez mais sem o verde da floresta.